Queridos, boa tarde, graça, paz e prosperidade. Sejam da parte de Cristo bem-vindos, bem-vindas à nossa resenha ao meio-dia que tem começado ao meio de 15. Deus abençoe você, Deus abençoe sua casa, sua família. Estamos juntos aqui hoje. E dá uma mudada aqui na mesa, querido, mas embola tudo, porque a mão já está acostumada, né? O laptop está aqui agora, o notebook, ele ficava aqui, a mesa de corte que ficava aqui, está ali, uma placa de som nova ali, porque eu precisava dar uma limpeza aqui e melhorar a qualidade, e até porque eu fiz um, um fiz umas varreduras aqui na questão do, do YouTube para ver por que estava com problema nessas né? travadas, essas diminuídas. E fui ver latência, essas coisas todas. Pode ser que a gente, com tanto programa ao vivo aqui, com tanta coisa, são seis pessoas mexendo com isso. Então, de repente, a gente acaba mexendo, metendo a mão onde não deveria. E culpa até a plataforma por isso. Mas, para não perder o hábito, a gente preocupa no diabo. Por tudo. E também na plataforma Por Tudo. Só para a gente não perder o hábito. Gente, Deus abençoe! Giovana Alessandra, Joana Gomes, Rosângela Silva, Sandra Regina, Jéssica Silva, Ivone Gomes, Márcia Azevedo, Marta Lara, Ana Cruz, Neiva Ledesma, Gilson Carvalho, Beth dos Santos, Silvana Borges, Marta Lara, Mônica Fernandes, Gelson Miranda, Gláucia Campos, Carolina Barbosa, é, Cleide Virgem, Gelson, já falei. Carolina Arbó também já falei. Ana Cruz também. Bia Costa. Marco Antônio Vieira, parceiro. Joana Gomes também. Mari Carvalho. Opa, o Pauês Neném também sempre conosco, parceiras do canal. Jéssica também, parceira. Bia Costa. É, Hélio Santos da Almeida, Silvana Borges, parceira também. Deus abençoe cada um de vocês. Deus abençoe, Deus abençoe. Ah, é isso aí, Marco Antônio, os cursos, gente, os nossos cursos. Ó, Modéstia à parte. Agora, minha mão vai. Desculpa, gente, eu vou errar a mão por uns três dias, tá? Mesa de corte era com a mão direita, agora a mesa de corte Tá com a mão esquerda. Aí já viu, né? Como é que fica? Gente, vocês têm que assistir ou participar dos nossos cursos. Ah, tá? não é Modéstia à parte, ó. Eu tenho amigos que são bons, pastor Ribas, Bispo Jaime, são meus amigos pessoais de ministério, amigos de frequentar minha casa, da gente tomar café, de se hospedar, da gente se hospedar na casa deles, eles se hospedarem na minha casa, e eles eu. O que eles derem de curso eu ponho minha mão, põe minha mão no. Agora, outros eu não ponho minha mão, tá? Não põe minha mão no fogo por outras pessoas. Mas vou dizer para você, é... você que ainda não fez, não se inscreveu, você precisa conhecer os nossos cursos. Olha aí, você precisa conhecer os nossos cursos. Dá tempo! Sempre benção, gente. Sempre benção. tenho certeza que você que está fazendo a escola de guerra, nós estamos falando sobre a autoridade espiritual. Quem participou da aula de ontem, A aula de ontem foi benção, não foi, gente? Aula de ontem. Assim, é que as pessoas ficam assim, falando assim: de autoridade espiritual, então vai ter isso, vai ter aquilo. Não, ontem, a gente, obrigado, Eduardo. Gente, eu vou, vou voltar a falar da, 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 da escola de guerra. Ajude o canal. A gente está marcado para não crescer. Ué, como assim? É verdade. O YouTube, através da plataforma, deixa eu explicar como é que funciona. Tem uma inteligência artificial. Essa inteligência artificial, o que, que ela faz? Ela, ela, ela programa, é claro, ela, ela se programa para ver quem dá lucro. Isso aqui não é uma plataforma só de entretenimento. Nós somos o produto. Eles vendem a gente para Magazine Luiza, vende a gente para a Van, vende a gente. Então, cada empresa dessa, Itaú é, e outros mais, cada empresa dessa, ela traça um perfil. Então ela diz assim: ó, eu não quero patrocinar programas alinhados ao cristianismo, eu não quero é, patrocinar programas alinhados a pessoas que apoiam Bolsonaro, eu não quero alinhar, eu não quero patrocinar é, pessoas que estão. Então ela cria isso. O canal vai lá e faz o quê? Através da inteligência artificial, ele vai lá e, e, e separa né, um do outro, na linguagem deles, o joio e do trigo. E eu sou joio para eles, eu e outros muitos canais. Então, quando eles não detonam, a gente joga o canal para cima, para baixo, quer dizer, eles fazem com que os comerciais não é, sejam, é, como é que diz, associados a nós. E mesmo assim, se o canal for um canal que as pessoas gostem e sabe assinam notificação eles fazem de tudo para esse canal não expandir não fazendo comercial não, não propagando o canal na própria rede na própria plataforma Você, ah é um tiro no pé não não é na verdade eles vão se livrando daqueles que porque o meu tipo de programa ele restringe a muitos comerciais né comercial por exemplo o dia tá a quinta batalha espiritual botaram maçonaria o que, que tem a ver o meu programa com maçonaria? O que, que teve a quinta de batalha? Sobre... Mas colocaram. Então, isso é, é, é algo que a gente precisa trabalhar. Como é que eu posso crescer? Eu estou buscando, deixando claro para vocês: estou buscando, gente, é, estou buscando uma plataforma para que tenhamos uma forma de migrar, porque aí eu não dependo, não dependeria. É, do YouTube, não sei se poderia fazer ao vivo, mas os gravados onde eu podia pudesse falar o que eu quisesse, o que eu quisesse, claro, sem ofender, sem ultrapassar a linha da lei, né, sem ultrapassar o, aquilo que a legislação permite em comunicação, sem ofender ninguém, sem ser imoral e ilegal nocivo a ninguém, mas poderia falar aquilo que é ideológico para nós, o que é importante. Só que com isso eu preciso do apoio de vocês. Cada, cada, cada oferta de vocês, cada vez que vocês se tornam parceiro, vocês nos ajudam. Tá bom? E aí a gente consegue... Fazer o melhor possível para vocês. Estamos com programação nova chegando aí, tá? Nós vamos, não esqueci, nós teremos aqui uma resenha com café. é Uma vez no mês nós teremos uma entrevista e vai ser lá em cima, no outro estúdio. Nós vamos ter um tempo de cafezinho, de conversa, vai ser uma resenha muito legal. Vamos ter psicólogo, advogado, médico. Cada, cada mês eu vou trazer uma pessoa para resenhar comigo e vai ser, um, vai ser um momento muito bacana. Então, ajudo vocês. É, é, peço a ajuda de vocês para que o canal possa expandir. Do contrário, esquece, porque não é, é benefício, não é para o canal esse tipo de tipo de programa como o nosso. Não é legal. Aniversariante de hoje, Irena Cássia, na Lacerda, Weslene da Silva, é isso? Olha, Irena, Deus te abençoe, querida. Deus abençoe sua vida. Feliz aniversário. Na também, na Lacerda. Deus abençoe sua vida, tá? Deus abençoe tremendamente a vida de vocês. É, Weslene da Silva, Deus abençoe também você. Graças a Deus pela vida de vocês, graças a Deus é, por tudo que vocês têm feito aqui no canal, nos ajudando, nos apoiando e a gente, é claro, tentando a medida do possível dar o retorno em conhecimento, informação, cultura e tudo mais que Deus nos aprouver fazer aqui nos permitir fazer, áudio e imagens tão bons, né, eu tô vendo aqui áudio e imagens tão bons e eu glorifico a Deus, ao final nós vamos orar aqui pelo Elias, Elias foi aquele milagre que ocorreu da sua esposa não poder ter bebê, ou ele não poder, eu não lembro agora, e nós oramos no culto online, né, de volta em abril possivelmente e eles tiveram uma bebezinha e ela tá com o mês, a Hannah só que a Hannah acabou pegando a Covid e não tá hospitalizada, mas não tá legal. Só que aquilo, que é promessa de Deus, que é milagre de Deus, né? A gente tem que confirmar nessa terra, então nós vamos orar ao final pela Hannah, tá bom? Ao final nós vamos clamar pela vida da pequena Rana. Agora, nós temos aqui também, eu tô vendo aqui um vídeo, olha, tem gente que manda áudio e gente que manda vídeo. Quem tá mandando vídeo aqui para mim? Cadê? Onde é que tá? Eu tinha deixado aqui. Deixa eu ver se é isso aqui. O senhor ah, pastor, tudo é! Bom? Mandaram vir, gente. Isso aqui, ó, essa é tentação, viu? Isso não pode, não. Isso aqui não vale. Vamos lá, vamos liberar um vídeo para ver o que a irmã está falando aqui. O senhor pastor, tudo bom? Meu nome é Michele, eu sou aqui de Minas Gerais. Sou do interior do interior, uma cidadezinha bem pequenininha chamada Carmo do Rio Claro. Quero agradecer ao senhor por se deixar ser usado por Deus. Por fazer em nossas vidas a diferença. Amém. O senhor não tem ideia do tanto que o senhor tem me abençoado. Eu quero deixar um convite para que o senhor venha passar o um final de semana. O senhor fala tanto que gosta de sítio. Fica o convite para o senhor vir conhecer. Oh, Jesus, isso é... não dá, nada, mas sim. Jesus, eu não sei que tem é um DNA aqui de roça, um DNA de sítio, um DNA de verde sou extremamente ecológico. ô oh, isso coisa linda, né? Ah, irmã. Vamos esperar aí. Jesus vai, Jesus vai dar, Jesus vai dar o, como diz, Jesus, Jesus vai dar o livramento daqui do Rio de Janeiro. Gente, eu amo Rio de Janeiro, amo São Paulo, Minas. Gosto das grandes cidades, mas ó, vou dizer uma coisa para vocês. É muito gostoso o interior. Ah, tem gente que não gosta. Acha, ah, não, porque interior é complicado. É isso, não tem nada de complicado, não, É curtir, é ver a natureza. E agradecer ao Pai do Céu todo dia pelo sabiá, pelo azulão. Agradecer a Deus todo dia pelo pelo, pelo trinca-ferro. Agradecer a Deus pelas galinhas, os porquinhos, aquele cheiro... oh memória afetiva, hein, gente? Aquele cheirinho gostoso. O uso de mato de relva aquele cheirinho aquele barulho da água do rio oh meu pai é coisa linda é coisa linda cheirinho dos bichinhos lá os cavalinhos quem gosta eu gosto de cavalo amo cavalo vaca Jesus né é a maravilha é muito bom e o cheirinho quando chega a época é assim de carambola fruta do conde cajá até água na boca cajá eu não sei os nomes né que é manga meu Deus aqueles pezão de manga carregado né? coisa linda obrigado viu minha querida Deus abençoe gente mande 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 para cá o seu áudio o seu vídeo a gente quer te ouvir a gente quer saber onde está você se você quiser mandar vídeo pode mandar agora manda cedo porque eu tenho que fazer eu tenho que baixar o vídeo né jogar para o outro para o notebook aqui mas manda para gente que a gente com certeza Quer ouvir você, com certeza quer que você esteja aqui conosco, É pelo 997624138, a gente atende você. 997624138. Se você quiser participar dos cursos, fazer inscrição, saber de outras coisas, agendas e coisas mais, oito, você falar com a secretaria aqui do nosso, da nossa é, Palavra Viva Produções, tá bom? Gente, acho que não tem mais nada. Amém. Vamos direto ao assunto agora? deixa like like gente outra coisa deixe é no, ó, no chat tudo bem vocês já estão participando do chat mas deixe mensagens você que está assistindo agora de, é, após o, o, o ao vivo você que não pegou a Live tá assistindo de tarde à noite por favor deixe seus comentários é importante falei para vocês questão do algoritmo like e comentário é um forte indício de que o conteúdo é importante, e é interessante, porque visualização é enganoso. Um milhão de visualizações, não, é engajamento, ok? 153 mil, oh, 153 mil pessoas, sim, mas é engajamento é que conta. O que conta é 10, 15, 20 mil de engajamento, tá bom? Então, gostaria muito que você deixasse, você escrevesse lá, tá bom? Deixasse, pastor, paz, gostei, não gostei, discordo, não concordo, ah, acho que é isso, isso, isso. Amém, glória a Deus. Faz parte, mas deixa o seu like, tá bom? Vamos lá, gente. Feitiçarias, meu Deus, hein? Feitiçarias como anular. Antes de eu tentar ou falar com você sobre anulação de feitiçarias, nós vamos entender uma coisa. É... Primeiro, primeiro o princípio que um cristão tem que compreender é que feitiçaria ela tem um largo espectro. Qual é o largo espectro? Primeiro, a feitiçaria ela nasce na alma. Quem faz batalha espiritual comigo, quem estuda comigo dentro do contexto de batalha espiritual, eu explico que a Bíblia, quando fala os feiticeiros ficaram de fora, obras da carne e feitiçaria, ou seja, o apóstolo Paulo está escrevendo, o apóstolo Paulo, o apóstolo João, o apóstolo Pedro está vendo para cristãos. Então, quando ele elenca que, né, pessoas que é, produzem feitiçaria ou pessoas que são feiticeiras, ele está falando para os crentes, não tá falando para o ímpio. Ele não tá mandando uma carta para alguém fora do cristianismo, para alguém fora do contexto cristão. Ele está mandando uma carta justamente para pessoas que fazem parte do cristianismo. Então, quando o, o apóstolo de feitiçaria, ele está falando para a igreja, infelizmente, a gente não entende. que Obras da carne, como o apóstolo Paulo elenca na carta aos Gálatas, no capítulo 5, a partir do verso 15, ele tá falando que Obras da carne ali é para a igreja da Galácia, não para a população da Galácia. Então a feitiçaria ela literalmente nasce, nasce do ser humano na alma do ser humano. A feitiçaria é um desejo é, incontido na manifestação psíquica numa espécie de, de voodoo. eu só estou usando a palavra voodoo, gente é só para vocês terem uma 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 alusão numa espécie de, de sabe? como é que a gente pode falar é quando a pessoa está ali propensa mesmo eu tô tá fugindo a palavra aqui para mim é é quando a pessoa está Verdadeiramente impulsionada a querer aquilo, né? É, um, é uma... Vamos lá. Cérebro funciona, cérebro. Não pensa só nas coisas, não. Cérebro funciona um pouquinho agora. Oh, obsessão, obrigado. É que eu tive que pegar e rearranjar. -re Você já viu aquele divertidamente, né? Então, meu cérebro é assim: aqui tem um milhão, eu sei que são bilhões de neurônios, mas aqui tem um milhão de funcionários, e eles se hora que eles falam que parece que está em Pentecoste, né? Fica todo mundo falando línguas aqui e esquece que estão trabalhando e dá um lugar aqui em cima. Vamos voltar para trabalhar, para de dar lugar aí. Então, essa obsessão, sabe? O processo obsessivo, o processo obsessivo, ele é feiticeiro. A, a Bíblia diz que a rebeldia é como o pecado de feitiçaria. É. A obsessão é uma feitiçaria. A, a paixão, aquela paixão carnal, aquela paixão sexual, sensual, é feitiçaria. Ou seja, os aspectos no nosso, no nosso psiquê provocam e promovem muitas feitiçarias. Então, a gente sempre acha que feitiçaria é aquele objeto de um bruxo, de uma bruxa, que pratica o feitiço. E vamos entender uma coisa? A diferença entre bruxaria e feitiçaria? A bruxaria trabalha intrinsecamente com o mundo espiritual, plenamente com o mundo espiritual, invocando demônios, invocando cadeias de demônios, invocando é, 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 aspectos espirituais para interferir no aspecto humano. A feitiçaria trabalha sempre para a alma. Então, quando você vê pessoas dizendo assim, eu faço um trabalho para amarrar de amarração, eu faço um trabalho para trazer seu amor de volta, eu faço um trabalho para derrubar seus inimigos. Então, o feiticeiro ou o bruxo que faz feitiçaria, ou o feiticeiro, ou a pessoa que pratica feitiçaria sem saber que está praticando, ela sempre estará mandando esse tipo de energia para a alma da pessoa contra a alma da pessoa. É por isso que a feitiçaria ela provoca males psicológicos, males psíquicos, males sentimentais no outro. É por isso que pessoas ficam amarradas no sentido, é, no sentido mais amplo de alma. A amarração de alma é isso. Vocês estão entendendo até aqui, gente? Deixa o like, é o like. Chegou o like, chegou o like, chegou o like. Depois, ó, assina a notificação, seja parceiro, ajuda o canal e também lá nos comentários, deixa seu comentário, agradeça, é, discorde, concorde. Amém. Tá? O canal tá aqui para isso. Então vamos entender. Toda feitiçaria, ela em princípio, ela vai para atingir a alma. Na Idade Média e antes disso também bem antes é, reis contratavam bruxas poderosas e bruxos poderosos você que é o que Merlin o mago e maga é, é, Morgana essas lendas da Europa e outras mais são mas são lendas que são baseadas em realidades é, que se vivia naquele, naquele tempo você vai ver que essas pessoas, ou essas histórias que a gente vê aqui na cultura europeia, na Indo-Europeia, é a cultura Wicca, é a cultura da magia, que já existia, já era conhecida e estava dentro de um contexto governamental. Então, reis, governantes contratavam feiticeiras e bruxos para é fazer trabalhos contra seus inimigos isso é antigo roma fazia isso é, imperadores faziam isso no intuito de é ganhar guerras, ganhar disputas. É, na Grécia Antiga já se fazia leitura é, leitura de, de, de sorte. Alexandre o Grande vai a, a, ao Templo de Delfos, assim como, como Sócrates também vai ao Templo de Delfos, é um templo muito conhecido, e todos eles lá retinham ou tinham algum tipo de resposta através de, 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 de médiums, através de feiticeiros, através de bruxos, através de sacerdotes, através de médiums que traziam... Então, a feitiçaria, gente, é algo muito antigo, ok? O que ocorre hoje é que, como nós, cristãos, temos um problema sério, nós temos um problema sério, cristão tem um problema sério, dentre muitos, né? Mas um dos problemas mais sérios do cristianismo é, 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 a, é a chamada arrogância. Por que arrogância? Porque nós, nós vivemos, nós, cristãos, vivemos assim, ó, o importante é saber de Jesus, o resto é resto. O resto é resto até quando sua filha vai para a homossexualidade. O resto é resto até que seu marido saia de casa e vá procurar um amante. O resto é resto até que seu filho seja cooptado por uma Cracolândia. O resto é resto até que você né, se veja seduzida. Por uma homossexual ou seu marido, o resto é resto. Até você começar a ser perturbado uh, por demônios na sua casa, vendo vultos, tendo sonhos, pesadelos. O resto é resto. Até você acordar e falar assim: Cara, eu não sei nada. Eu sempre fui arrogante. Eu sempre achei que era só ler Bíblia, orar. Que estava tudo certo. As pessoas esquecem que Moisés foi tentado, Elias foi tentado, uh, Davi foi tentado, homens de Deus foram provados, tentados. Jesus foi tentado. Paulo pediu por três vezes eu pedi para tirar esse emissário do inferno que vem desbofete na cara e eu ouvir: a minha graça te basta. Todos os grandes homens e mulheres de Deus passaram por confrontos de feitiçaria, bruxaria, mal, é, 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 coisas malignas, mas o crente, mais o crente, ele diz que não precisa saber dessas coisas, porque é importante. É ele conhecer a Bíblia e Jesus. Eu quero conhecer Jesus. Eu quero conhecer Jesus. Então vamos lá. Vamos lá, Avatar. Sabe, é... essas coisas precisam ser entendidas por nós, não para que a gente fique perdendo a nossa. A nossa... Nossa vida pensando nisso. Eu não paro, eu não fico a vida toda pensando nisso. Estou tratando do tema porque eu sei que muitas pessoas hoje, eu não usaria o incenso, tá, oh, dona Cris. Na é questão de pecado, filha, <laughs> pecado, pecado. A gente é o que eu tô falando é bem crenteza essa coisa. É pecado, é pecado isso. Entenda, o oh, Cris, você vai ativar o teu olfato, um dos cinco sentidos. Só que os sentidos são para fora e para dentro. Assim como o, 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 os hindus, eles estudam muito bem isso, os hindus chineses, sobre a questão do chakra. Eles chamam de chakra. Né? Deus já nos fez assim. nosso Todo o nosso corpo, entre alma e, e, e espírito e corpo, você vê que uma coisa interessante, Paulo, Deus, a palavra de Deus é vivificaz, mais cortante que qualquer espada dos gumes. Ela vai na divisão de juntas medulas. Então, ela está falando que quê? Medulas está falando de comando cerebral, né? Mecânica, junto alma e espírito. Então, você está falando de corpo, alma e espírito. É, essas interseções de espírito, alma, corpo, são interseções energéticas, são interseções importantes que a gente entenda quais são os princípios e o que movimenta isso. Então, por que que você tem, por que que você tem a tem A compultura, na verdade, é uma, é uma manipulação de chakra. Os sete chakras comuns, os sete pontos de energia, eu vou chamar de pontos de energia antes que alguém diga que eu sou herege, que eu estou criando uma nova denominação. Denominação pentecostal do chakra do irmão. E não tem nada a ver. Antes que alguém diga, pastor, também tem uma chakra. Então, também a gente, vamos lá. Os pontos de energia que todos nós temos, pontos de pressões, pontos onde passam, isso aí não adianta, é ciência, não adianta você reclamar, a ressonância magnética tá aí. Né, e uma série de outros elementos da ciência comprovam que você é um ser atômico, subatômico, que você é elétrico, que você. Então, vamos lá. O problema é que quando você trabalha com os cinco sentidos, infelizmente, os cinco sentidos eles são para fora e para dentro. Os cinco sentidos são para fora e para dentro. Você já ouviu falar disso? Não, nunca ouvi falar. Como é que funciona isso? Sim, porque quando nós. Antes de Adão cair. Tudo que Adão utilizava, tudo que Eva utilizava, era utilizado de uma forma muito simples, plena e espiritual. Quando o homem, quando o homem cai, toda essa parte, toda essa parte, é, toda essa parte que era para dentro foi perdida, ficou tudo para fora. Adão não foi feito para viver um mundo carnal. Adão foi feito para renar, crescer, multiplicar, encher, dominar a terra, sujeitar. -ia. Mas o homem era extremamente espiritual, tanto que na viração do dia ele se encontrava com Deus, ele, tinha, ele via Deus face a face. <laughs> ok? Quando você trabalha com algumas questões de aromaterapia, toques, é, tai chi shuan, feng shui, aromaterapia, jorei, Há que se tomar muito cuidado, porque nós somos latino-americanos, nós somos ocidentais, nós não sabemos nada disso com profundidade. Nós não. O uso de. Ia <laughs> não. Claro que é feitiçaria. Você quer usar cogumelo, lotus, rapé? Não, não, usa não, pelo amor de Deus. Gente, tudo que altera sua consciência. Paulo diz: todas as coisas me são listas, mas nem todas me convém. O que é conveniência, gente? O que é conveniência? Eu vou ver. Pode, pode sim, os cinco sentidos. Mas não, isso é um curso. Não posso fazer resenha dos cinco sentidos. Se eu prometi, me perdoem. Me perdoem se eu prometi uma resenha de cinco sentidos. Não dá para fazer uma resenha. Resenha não. Vai, vai, vai ficar descontextualizado. Vão pegar trechos da minha resenha, vão levar para uma igreja dessa aí. Vai servir para um pastor botar no telão. Já não gosta de mim, não gosta do que eu ensino. Vai botar no telão lá e vai dizer: Tá vendo aí, ó? Vocês gostam de acompanhar esses pastores aí de batalha hospital. Olha o que esse camarada tá ensinando. Então, infelizmente, resenha não. tá? Resenha não dá. Aqui, isso aqui que eu tô explicando, com Bíblia, com né personagens e blá, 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 blá. blá. Então, infelizmente, é complicado. É, gente, sem, sem essa Lula, Bolsonaro, oh, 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 o canal não é pra isso, não. A gente fala de coisas políticas aqui, mas tá bom? Vamos lá, devagarinho, gente. Sem, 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 sem isso aí. Eu vou... O tema aqui é outro. Sim, gente, feitiçaria, feitiçaria, hipnose, sim, hipnose, constelação, terapia com constelação, isso, isso, gente. Vamos lá. Gente, se eu for fazer o Google, o Zé Maurício Google aqui, eu não vou ter resenha. Então vamos lá? Uh, primeira coisa que a gente vai entender: o nosso campo da alma é um campo muito minado. E a gente pouco entende, porque a gente entende quando, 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 quando entra nessa questão de alma, a gente pensa assim: vamos no psicólogo. Só que o psicólogo trabalha com o coração. E derivando do coração, ele vai trabalhar com a alma. O que é coração? Primeiro, o psicólogo trabalha com seus sentimentos, o psicanalista, a psicoterapia, trabalha com o que você sente, a forma como você sente e quais são os resultados que estão é, trazendo para a sua vida é, através do que você sente. Então, ele vai tentar te ajudar a fazer uma análise da sua, da sua personalidade, da sua criação, o que você está vivendo e te dar soluções, se é que possa dar soluções, para que você assuma posturas, identidades, reveja seus. Ou seja. É um trabalho de análise que demora muito. Então, na verdade, a psicologia tem trabalhado muito com emoções, com o coração. Trabalhar com a alma é algo muito mais profundo, e às vezes nem os psicólogos, nem os psicoterapeutas, nem os psicanalistas entendem isso. Trabalhar com a alma é algo muito profundo e não é uma sessão é, de psicanálise, uma vez na semana, que resolve. Por quê? A alma é a essência da sua personalidade. E trabalhar com isso é uma reconstrução de algo que tem muitos anos, muito tempo de existência. Quero que vocês entendam isso. Então vamos lá, gente. Uh, quando você vai entender que a feitiçaria ela vai para a alma. Raramente alguma feitiçaria vai para o espírito. Raramente feitiçarias trabalham com o espírito. Separem isso. Raramente feitiçarias trabalham com o espírito. Geralmente as feitiçarias vão trabalhar com sentimentos, com alma e com corpo. Feitiçaria para definhar a pessoa até morrer. Feitiçaria para a pessoa ficar demente. Feitiçarias, ou seja, são encantamentos, são trabalhos, são demandas né? é, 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 com objetos. Aí ah, quando usam um demônios, sim, os demônios podem ser usados entre a feitiçaria e a bruxaria, quando há invocação de algum demônio para que. Sim. A imaginação para intensificar o objetivo. O objetivo é. é, é se você não tiver o, o apoio do Espírito Santo ao seu lado, te orientando, você sai da fé para entrar. Gente, há uma linha tênue entre fé e feitiçaria. Cuidado. Há uma linha tênue. Você tem que tomar muito cuidado. O Satanás sempre nos impulsiona a sair da fé para feitiçaria. Tá? É, muito cuidado porque às vezes podemos podemos sim sair da fé para feitiçaria e nem notarmos isso e nem ter essa, essa noção de que estamos saindo da fé para feitiçaria, tá? Muito cuidado, muito cuidado. Travando? Não, eu não sei. Às vezes a gente acha muitas igrejas estão pra, praticando feitiçaria dizendo que é fé. É... Então, cuidado com o que você faz achando que é no nome de Jesus. Então, vamos lá. Primeira coisa, vamos falar em nome de Jesus. Então, feitiçaria vem para a alma, literalmente. Há feitiçarias que vão no mundo espiritual? Sim, há. Mas geralmente, essas feitiçarias são de grande cunho são de coisas é muito mais além do que a gente está imaginando ou pensando. E aí já vai para o campo da bruxaria, que são coisas diferentes. A gente acha que é tudo igual, feitiçaria bruxaria tudo igual. Não é. Feitiçaria é uma coisa, a bruxaria é outra. É, vamos compreender algumas coisas aqui importantes. A gente fala assim, ah, se me fizerem algum trabalho, é só usar o nome de Jesus. Realmente, o nome de Jesus é poderoso, o um nome sobre todo o nome. Qual no céu, na terra, debaixo da terra, a gente vai ver isso em Filipenses, Paulo falando isso que Jesus recebeu um nome sobre todo o nome. E todo joelho deve se dobrar ao nome de Jesus, para a glória de Deus Pai, no céu, na terra e debaixo da terra. Maravilha! Jesus fala lá para João em Apocalipse: eu tenho, a, eu, tenho a, a, eu tenho a chave da morte do inferno, eu fui que morto, estou vivo. Eu tenho o um cetro de Davi, a porta que eu fecho, ninguém abre, a porta que eu abro, ninguém fecha. Coisa maravilhosa, coisa lindíssima da gente ver, lindo de viver, lindo de morrer. Ok. Aí você diz assim, então vou usar o nome de Jesus. Sabe quantas pessoas já encontrei pelo Brasil, fora e fora do Brasil, que estavam debaixo de trabalho, usou o nome de Jesus e nada aconteceu? Aí você vai dizer assim: não, mas é porque a pessoa usa o nome de Jesus igual os filhos de Servas, é verdade. A pessoa usa o nome de Jesus, mas ela mesma não tem compromisso com Jesus. Ela fala de Jesus, mas, crente, o que é ter compromisso com Jesus, crente? Compromisso com Jesus crente, é ir para a igreja, é assistir culto. A igreja é importante, deixando bem claro que a minha fala não vai contra a comunhão dos santos. Pelo contrário. Só estou querendo separar uma coisa da outra. Ter compromisso com Jesus, eu vou, vou aludir João, quando Jesus está falando, João 15: Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, este é o que me ama. Aquele que me ama ser amado por meu Pai. Eu também o amarei. E. e... E me manifestarei a Ele. Vocês não podem fazer nada sem mim. Sem mim, vocês nada podem fazer. Eu estou no Pai, o Pai está em mim. Então vamos lá. Para você usar o nome de Jesus, você tem que estar em Jesus. Jesus fala assim: Eu estou em vocês e vocês em vós. São duas, que eu já falei isso, vou repetir: são dois movimentos diferentes é uma mão dupla. Jesus estar em nós e nós estarmos em Jesus. Jesus estar em nós é fácil. Por quê? Ao receber Jesus como Salvador, o Espírito Santo te convence do pecado, da morte, do juízo, do inferno, e ele faz o quê? Através dele Jesus faz morada em você. Amém. Só que o princípio é Jesus primeiro ele te dá. Ele te ama primeiro para você depois amá-lo. Então, vamos lá entender. Jesus habito em mim porque eu recebi Jesus como salvador. Então sinto uma alegria no meu coração, sinto um sabe uma paz me converti, me converti, perdão ao vício de linguagem. Recebi Jesus, vou começar o processo da conversão. Então, maravilha. estou eu aqui agora buscando Jesus com toda a minha intensidade, novo convertido, aquele, né, Primeiro amor, estou buscando mesmo, estou brigando por Jesus, eu quero Jesus, eu amo Jesus. Então essa é a hora de eu estar em Jesus, porque Jesus já está em mim. Eu e vocês, vocês em mim, assim como eu estou no Pai, o Pai está em mim. Só funciona quando um está no outro, é uma simbiose. E a maioria de nós, sem querer julgar ninguém, tem Jesus no coração, mas não está em Jesus já estou crucificado com cristo portanto não vivo eu mas cristo vive em mim e o viver que vivo agora não vivo pela fé no filho eu vivo pela fé no filho de deus o qual me amou e se entregou por mim mesmo Gálatas 2.20. essa é a visão se você usa o nome de jesus porque jesus está em você infelizmente nem sempre você conseguirá se libertar ou se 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 desvencilhar e anular feitiçaria sobre a tua vida. Por que isso? Paulo diz assim: embora andando na carne, embora vivendo materialmente, nós não militamos segundo a carne. Porque as armas da nossa milícia, as armas da nossa guerra, não são carnais. São espirituais. Poderosas em Deus para destruirmos as fortalezas, anulando nós os sofismas que se levantam contra o conhecimento de Deus em Cristo. Ok, maravilha. Mas vamos lá, para você usar armas espirituais, você tem que ser espiritual. Aí volta Paulo, isso Paulo está falando. Agora vamos lá, em 1 Coríntios 2, não, Paulo assim, 2 9, não. 1 Coríntios 2, ele fala assim: o homem espiritual discerne a tudo, e por ninguém discernido, porque ele é espiritual, ele discerne as coisas com olhos espirituais. Por que nós somos espirituais? Aí Paulo conclui dizendo assim: porque nós temos a mente de Cristo. 1 Coríntios. E em 2 Coríntios ele fala da, das armas da nossa milícia. Então vamos compreender o raciocínio apostólico? Vamos compreender o ensinamento que esse Paulo nos dá para gente? Ele primeiro explica para você anular feitiçarias e até bruxarias, Cristo tem que estar em você. Usar o nome de Jesus não é só uma questão de fé, é uma questão de autoridade. A gente está estudando isso é, justamente aqui na Escola de Guerra. A compreensão até agora, queridos? Porque muitos dos cristãos, muitos estão usando o nome de Jesus para repreender. É claro, consegue algumas vezes, mas há uma diferença entre você lutar contra demônios, há uma diferença você lutar contra bruxos e satanistas, há uma diferença você lutar contra trabalhos e mandingas. Ué, tem diferença? Claro. Por exemplo, quando eu luto contra um demônio, eu uso da autoridade que Jesus me deu para o nome dele. Então eu digo, em nome de Jesus, sai, agora. Eu te repreendo agora, anulo o teu poder, agora, lalala, pá. Mas quando é o satanista que está em viagem astral, está em desdobramento de, de, de alma, é complicado. Eu estou lidando com o espírito humano e não com o espírito maligno. São dois níveis de espíritos diferentes, então com ele, além de usar o nome de Jesus, eu vou ter que ter outros predicados para confrontar esse, esse bruxo ou esse satanista. Porque esse satanista, ele está com o poder de Satanás para fazer o que ele faz. Ele está treinado, ele está trabalhando. Estou levando para o nível modo que a resenha está propondo. Só para vocês entenderem a diferença de um para o outro. Esse satanista, ele entra dentro de um quarto, no estúdio também desse aqui, todo escuro, luzes vermelhas. Isso é só pra... usando os cinco sentidos, a percepção visual. Faz o pentagrama, faz o, o pentagrama de. Nem todos fazem isso, tá, gente? Cada um faz de um jeito. Vou usar aquilo que eu conheço. Faz o pentagrama em pólvora negra, ou faz. Com sal virgem, né? Também é feito com sal virgem, com, penta... com pólvora negra. Então, ele faz o pentagrama, deita ali, ou faz o Círculo de Salomão, ou faz a estrela de seis pontas. Obrigado, Leila. Consagra, tá, Leila? As mãos são coisas poderosas. Então, vamos lá. É... E ele se desdobra. Ele treinou para isso, tem treinado para isso, se desdobra. Então, ele vai é guiado, ele tem um espírito guia que ajuda ele. Então ele vai em vários lugares. Ele procura estar nos lugares. O desdobramento é causado, né? É um desdobramento que ele causa. Ele mesmo vai lá e procura, faz a chamada viagem astral desdobramento. OK. Você é o cristão. E esse bruxo foi parar na tua casa. Você tá lá vendo que você tá Pesado, agoniado, tem alguma coisa errada com você, o que é está que acontecendo aqui em casa, umas manifestações estranhas, estou me sentindo vigiado, eu sinto que estou sendo vigiado, parece que. Eu... Não, não é vulto, não, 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 não é só peso, parece que alguém está me observando, parece que alguém está me olhando, parece que alguém está sabe, sabendo o que eu estou fazendo. Pode acontecer sim, tá bom? Pode acontecer sim. Não é algo cotidiano. É raro, mas acontece. Ok? Então vamos lá. Você já acostumou, você chegou e mandou um demônio embora. Mas e agora? Tu vai falar pro o pro, pro bruxo, sai em nome de Jesus. Pode ser que ele vai, pode ser que não. Vai depender da manifestação em você. Com você. Vai depender do que ele vai ver em você. Uma das vezes, quando Jesus chega numa sinagoga em, na Galileia, e o demônio olha e diz. Já vieste-nos atormentar, filho de Deus? Engadar a mesma coisa? Como é que os demônios sabem que Jesus é Jesus se ele está no meio de 12 apóstolos, mais dezenas de pessoas? Todos andam iguais, todos tinham o mesmo aspecto de roupa. Por que, que os, os, os demônios sabiam que Jesus era Jesus se ele estava no meio de outros homens iguais a ele? Não, porque, não, porque Jesus espiritualmente era visto de uma forma diferente. Sim, consegue derrubar muitas coisas, mexer com muitas coisas. É, é a chamada... É, telecinese, vai embora. Não é tele, né? No caso ali, são energias atômicas. Então vamos compreender o que acontece aqui. Você vai falar em nome de Jesus, sai. Não vai bastar. Mas o nome de Jesus não é poderoso? O nome de Jesus é poderoso, mas entenda, ele não faz tudo o que você quer se você não estiver nele. Por isso é importante que você esteja em Cristo. Esteja em Cristo. Esteja em Cristo. Ok? Sirlene, anula. Procura alguém que seja realmente, tenha autoridade, unção para essa área, área profética, de libertação. Alguns usam óleo de unção, outros não usam óleo. Anule essas tatuagens, tá bom? Anule-as no mundo espiritual. É, ela perca toda a simbologia no seu corpo, porque quando você tatua o seu corpo, você está marcando o teu corpo como um pergaminho. As pessoas não entendem o que é tatuagem, gente. A tatuagem é um documento na sua pele. Sua pele é o maior órgão que você tem, se você não sabe. Então não importa se você escreveu mãe, tio, tia, fez peixinho, o cara do leão da tribo de Judá, não sei o que, que você fez. Mas quero que você entenda que você está escrevendo no pergaminho da sua vida. Enquanto você está vivo, a sua pele faz parte do seu organismo. Então depois que as pessoas fazem certas coisas, elas ficam preocupadas. Só que infelizmente a tatuagem ela é uma marcação, uma demarcação espiritual também para o corpo. É porque a gente olha só com os olhos. Carnais, então a gente só vê um desenho na pele. Se você tivesse a visão aberta, bem aberta mesmo, como os satanistas têm, como os profetas têm, você ia ver mais do que uma tatuagem na tua pele. Você vê uma marca saltando de você, tá? Eu acho legal. Quem, quem acompanhou, eu sempre acompanhei. Quem já acompanhou Naruto, tem um personagem chamado Sasuke e ele tem um dom, é satanismo purinho. Naruto, Boruto, é tudo satanismo. Pastor, como é que você sabe? Porque eu vejo, eu vejo mesmo, vejo para anotar, para entender, porque o roteiro é feito por quem entende. Feito na China, no Japão, então essa galera é fera. Então o que acontece? Quando você vê um dos um dos personagens que é o Sasuke, a tribo dele, né, a tribo dele tem um Sharingan. Sharingan é um olho que vira um pentagrama. E esse olho, ele vê tudo. Olha que interessante o olho que tudo vê. Ele vê tudo, ele vê a energia da alma do cara, ele vê onde está escondido, ele consegue ver os movimentos antecipados. Você falei assim: é, pô, os caras têm imaginação, né? Fez lá um, um anime, poxa, a brincadeira, né? É, os caras fazem isso, estão viajando. Viajando é você, mané. Os caras que fizeram esse desenho aí, que você acha que é uma bobeira de Naruto, esses caras que estão falando que Naruto tem uma raposa de nove caudas, é um demônio poderosíssimo que, é o, que acompanha o Naruto. Ok? Isso aí, acusa. Então, gente, cada tatuagem, não aqui, ah, Faça, não faça, é você e Deus. Por favor, não vou entrar numa aqui agora. É você e Deus. Cada tatuagem é um sinal que você deixa no mundo espiritual. No pergaminho chamado Pele. Até você morrer. Então vamos lá, gente. Então vamos entender uma coisa. Obrigado, querido <laughs> Maristela. Todo mundo está se achando aí, Maristela. deixa te abençoe. Obrigado pelas ofertas, gente. Muito obrigado, tá? O nome de Jesus é importante? É, mas você tem que estar em Jesus. Ele disse, eu em vocês, vocês em mim. Ah, mas eu já usei o nome de Jesus por expulsarei. Sim, os discípulos também expulsaram muitos demônios na comissão dos doze. Mas quando chegou lá no Monte Tabor, quando Jesus está descendo o Monte Tabor, o pai do menino está reclamando, porque pediu para os nove discípulos de Jesus, entre outros, para expulsar o demônio que estava no filho. E os discípulos não puderam. E eles depois foram Senhor, por que nós não podemos expulsar esse demônio? Porque, tipo assim, nós expulsamos o demônio. É naquela comissão, Jesus falou assim, esta casta, e ele está denominando, ele está orientando, essa casta não sai senão por jejum e oração. Entendo que Jesus está falando, esse tipo de, de obra, essas feitiçarias, essa bruxaria, esse, esse tipo de demônio, sai com outra preparação, com outro tipo de mentalidade, com outro estágio de espiritualidade. Vocês estão compreendendo, gente? Vamos lá. Então, usar o nome de Então não funciona usar o nome de Jesus? Claro que funciona, o nome de Jesus é poderoso. Mas funciona quando você está em Cristo. Quando você está em Jesus, quando você está vivendo com Cristo, eu e o Pai somos um, eu estou no Pai, o Pai está em mim. Como você diz assim, eu estou em Cristo e Cristo está é em mim. Não vivo eu, mas Cristo vive em mim. Então, quando você usa o nome de Jesus, é uma bomba atômica no mundo espiritual. É, um, é, um, é uma bazuca, é um canhão no mundo espiritual. Mas entenda, você tem que estar em Jesus. Porque senão o nome de Jesus não vai funcionar para você da forma como você acha que tem que funcionar. Tá bom? Autoanálise. Se alguém envia uma feitiçaria para mim e ela está pegando, eu tenho que perguntar assim, tipo, por que pegou? Não adianta pegar o texto quanto Israel não vale encantamento, arma nenhuma preparada contra ti prosperará. Olha só, essas promessas são seguidas de preceitos. Nenhuma promessa está longe dos preceitos. que são preceitos? Pré-requisitos, comportamentos. O que são preceitos? Alinhamentos. O que são preceitos? É, é, perfil perfilato. Você tem que entender que, para as promessas da Bíblia funcionarem, em nós os preceitos da Bíblia tem, tem que estar em nós. Para as promessas da Bíblia estarem, nós os preceitos da Bíblia tem que estar em nós. Se atentamente ouvir a voz seu teu Deus, conforme deu a lei para o servo Moisés, e 28 se você atender, se você praticar se você, bendito será a tua casa bendito será a tua esposa, bendito será tudo que você tiver, bendito será a tua entrada, bendito será a tua saída onde você colocar as mãos ali prosperará o que você fizer, ok então, se atentamente ouvir a voz do senhor teu Deus conforme Deus deu a lei para o seu servo Moisés ó, ah, aquele que tem os meus mandamentos e os guarda este é o que me ama, e aquele que me ama será amado por meu pai a gente lê, nem o mal te sucederá. Peraí, antes. Se fizer o Senhor teu Deus teu refúgio a tua fortaleza, nem o mal te sucederá, praga alguma chegará a tua tenda. Todos os preceitos vêm antes das promessas. Então não adianta você dizer assim, por que que eu fui atingido por essa macumbinha? Não aceita, o crente fica revolto. Dá revoltinho. Ou então fica o Juan Antônio, oh Juan Antonio, Jesus nos abandonou mas tá honra, oh Jesus amado, lembra o meu mala, vamos subir na montanha, querido, vamos orar a hora, vamos predicar o Evangelho. Não adianta você fazer novela dramalhão mexicano agora, não, meu filho. Peraí, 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 peraí. peraí. Vive uma, uma vida absoluta de Deus. Vai na igreja e fica lá. Fé mais, fé, amor, mais amor. Quem não. Você acha que isso é vida de crente? Isso não é vida de crente, não. Fica lá, ai, que bênção. Ai, Jesus lindo, a minha igreja é uma bênção. A minha igreja é muito maravilhosa, meu pastor prega muito. A equipe de louvor é tão linda. Quando eles cantam, eu sinto uma paz tão. Irmão, não, isso é terapia. Se eu começar a ouvir Barbetou, Chopin, Richard Clay, você também vai sentir essa paz. Sabia disso? Um pianinho bem gostoso. Quatro estações. né? Vivaldi. Ai, ah, coisa linda. Você precisa ir para a igreja não, em casa agora. A pessoa pensa que isso dá direito a ela de estar blindada. Não. Nunca colocou a sandália do evangelho. Nunca pegou a espada. Da... A espada da palavra dela é um canivete daquele pequenininho. Sabe que pequenininho? Pequenininho, Xavierinho. É a espada da pessoa. O escudo da fé é um anel. A couraça da justiça não cabe. Sabe quando a pessoa engorda demais e, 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 e a camisa não cabe? Porque aquela coisa assim não bica. Então, é a couraça da justiça. Eu tenho que perguntar assim, por que que pegou? Por que que eu tô com a feitiçaria na minha casa? Por que que tá quebrando tudo? Acabei de comprar uma televisão, gente, um, dois meses. Que peso é esse? Por que que tá pesado? Aí olho o grande. Tá bom! Uau, Maravilha, porra! Maravilha, Sherlock! Uhul! Prêmio! Prêmio de investigação do ano. Hum, maravilha! É elementar, meu caro Batman! É, Robin? Ei, para, querido! Tá na cara que tem alguma zica na tua casa? Tá na cara que abriu um, um buraco negro aí, um portal do Coringa tá aí na tua casa? Saber disso é é, é óbvio. Importante você perguntar por que, que tá vindo. Por que passou? Por que pegou? Ah, é brecha. Irmão, olha só. Brecha é muito vago, é brecha? O que, que é brecha? fraqueza, pecado o que que é brecha? o que que você acha que é brecha? autoanálise ó, eu sou crente fuleiro eu sou crente que salvou na igreja quando estou doente, desempregado e aflito e está cheio de gente assim eu não tô nem para Jesus durante o ano todo. O ano todo eu não quero ir à igreja porque eu não gosto de compromisso. Eu não gosto de ficar na igreja. Eu não gosto de pastor mexendo a minha paciência. Eu não gosto de irmão mandando dizendo que eu tenho que participar de ministério. Eu não gosto. Eu não gosto de acordar cedo pra escola dominical. Eu não gosto de estar na igreja. Eu gosto de Jesus, mas não gosto de igreja. Dois likes para você, puto. Ok, uma autoanálise é uma coisa sincera. Fuleirão. Crente Fuleirão. Aí o capeta vem, o capiroto vem. Sabe? É, vem, vem, na, na, vem no, no Expresso da meia-noite. Uh, vem lá no Expresso da meia-noite e fica desesperado. Vem igual aquela. A, a, em São Paulo que tem, né? É, Carreta Furacão, né? Os demônios vêm dançando igual o pessoal da Carreta Furacão. Você fica desesperado. Os demônios estão vindo lá dançando. Eles estão patinando no asfalto chegando na tua casa. Aí o que, é que você faz? Aí ah, eu quero ir naquela consagração, mãe. Eu queria ir lá porque eu tô sentindo algumas coisas estranhas na minha casa. Eu tô. Fuleiro, fuleira. Sem moral. Não tem compromisso com Deus, com Cristo, com a igreja, com os irmãos, com ninguém. Agora que o capiroto está chegando lá com a carreta furacão. Hã? Aí você tá vendo os capirotos vindo dançando no Walker lá, <laughs> sambando, bonitinho, patinando. no, no... Você, opa! Por que pegou? Rapaz, Davi fala uma coisa interessante. Enquanto eu calei, meus ossos secaram. Crie em mim, ó oh Deus, um coração puro, renove meu espírito na balada, Senhor. eu preciso ver porque por quê e aí você vai analisar quem você é como você está e o que precisa ser feito às vezes é na sua casa infelizmente a gente paga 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 pelos filhos pelo marido pela esposa e aí é complicado eu sei disso você fala poxa mas eu não tenho culpa eu vou pagar pelo meu marido pagar pela minha esposa pagar pelo meu filho pela minha filha pela minha sogra pelo meu genro pelo... então você tem que se blindar Fazer um cerco sobre ele. E você anula. Você precisa fazer um cerco sobre ele ou ela, López. Quem arrumou o problema foi ele. Não é pra cima dele. A minha casa, não. Aqui, não. Você precisa de autoanálise. Feitiçarias. Precisa... Por quê, pastor? Porque aí eu posso, após a autoanálise, entrar no estágio de perdão. Senhor, eu quero pedir perdão. Gente... Ah, ah, ah. Quando você se arrepende, o arrependimento ele é muito importante. 1 João capítulo 1, verso 9, João diz assim: se confessarmos nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça. Se a gente disser que não tem pecado, tornamos-nos mentirosos e a sua palavra não está em nós. Essa é a conclusão de João. Então. A confissão de pecados não é sempre você, ah, é porque eu adulterei, eu, eu fumei maconha, ah, porque eu roubei. Não, não, não. Vamos categorizar pecado, não, gente. Vamos entender o seguinte: é estado de vida, é estado de alma. Não, minha filha, você não paga pelo marido, você só é uma só carne com ele, tá? O que bate em Chico bate em Francisco. As pessoas não entendem isso, mas tudo bem. Prejudica a sua casa, prejudica o seu corpo. As pessoas esquecem, marido e esposa são uma só carne. Então vamos lá, não é pagar por ele, é pagar com ele, preste atenção: ninguém paga por ninguém, a gente paga com alguém simples assim. Então você tem esse momento de, de falar assim: Senhor, eu preciso agora que entendi. Eu preciso, além de me arrepender entender o que está ocorrendo comigo, além de entender uh, o que se passa, eu preciso sumir, me me desinformar. A gente chama de revelação, vamos lá. Eu preciso ter acesso às informações, senhor. Eu preciso ser informado. Eu preciso ser. Eu preciso de uma compreensão do que está acontecendo comigo, do que está acontecendo nesse processo. Eu preciso entender quem enviou, quem mandou, por que mandou, porque, olha só, não adianta. Ah, eu vou para a igreja que lá tem um profeta vai revelar. Poxa, gente, isso é tão imaturo, isso é tão desesperador. Você correr para uma reunião de oração, um, um círculo de oração, uma consagração da irmã Mariazinha Kodak, do irmão João Coreldral, porque lá Deus usa ele tremendamente, e Deus revela tudo através daquele irmão, daquela irmã. Olha só, vou te explicar uma coisa. Algumas coisas acontecem na nossa vida para a gente aumentar o aprendizado nosso. Se você não quer aprender e quer pegar atalho no profeta, você nunca vai aprender e vai sempre depender de profeta. Presta atenção, Deus usa os profetas. E se. se... E quando se cessa as profecias, o povo se corrompe, sem profecia, o povo se corrompe. Amém. Só que entenda, há coisas que você precisa aprender a caminhar com Deus. Se você, toda vez que acontece algo, vai direto no profeta, vai direto na profetisa para poder receber alguma coisa dele ou dela, eu vou dizer para você, sua percepção de crescimento e vida vai ficar muito complicado. Você tem que compreender o processo ao qual você está passando. Você tem que compreender quais são as falhas de caráter que você está tendo. Você tem que compreender por que, que você está passando por isso. Por que, que a sua vida está amarrada? Quem amarrou? Por que amarrou? Foi um relacionamento amoroso. Foi aquela traição que você não resolveu direito, voltou para casa, aconteceu, mas aquilo ainda está te amarrando, é feitiçaria, porque a pessoa lá está te amarrando na feitiçaria. Foi, sabe, é, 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 sociedades financeiras de empresas e outras coisas mais, situações que você viveu lá atrás e não se e não se e, e não tratou aquilo de forma correta, não foi ali no cerne da coisa e acertou. Então, quando você fez essa autoanálise, você abriu o campo para o Espírito Santo te ajudar a entender o que está acontecendo com essas feitiçarias que estão na sua vida, feitiçarias velhas, inclusive, algumas delas. Estão vindo de pai para filho. A maldição hereditária. Não não, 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 não dá essa carimbada de maldição hereditária, não. Decretos. Trabalhos que não foram anulados. Trabalhos espirituais que não foram anulados na sua vida. A verdade é essa. Infelizmente. A verdade é que você ainda não anulou certas coisas. E por que eu não anulei certas coisas? Como eu não consegui anular isso? Porque, na verdade, o mundo espiritual ele é ação e reação. Você precisa reagir às ações contra você e de forma espiritual. Embora andando na carne, não militamos segundo a carne. Mas já passou 25 anos. Olha só, 25 anos no tempo Cronos, aqui. No tempo espiritual, isso foi ontem. Foi há dois minutos atrás. Está sendo agora. Já expliquei isso para vocês. O Espírito Santo vai te dar a informação exata. Ele vai te dizer quem. Você acredita nisso com o Espírito Santo, gente, do like, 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 nos ajuda, deixa o like aí. O Espírito Santo vai dizer quem, vai te dizer por quê. Não numa hora só, talvez durante um sonho uma palavra que alguém vai pregar. Ele vai te dando as informações, porque assim, mas por que ele não dá de uma vez? Porque nós não estamos preparados para receber informações de uma vez só, infelizmente. Se você estiver preparado, o Espírito Santo vai sentar com você, vai te dar todas as informações que você precisa de uma vez só. Agora, se você estiver em dúvida, mas às vezes você vai tomar um susto. Minha irmã? Não, não, minha irmã não faz isso, não. Minha irmã, minha irmã me ama. Ô, oh, minha irmã, não, meu irmão. Não, meu irmão, não faria isso comigo. Não, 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 não. Pô, meu amigo, minha prima, meu primo. Mas foi, meu, foi minha madrinha de casamento. Não, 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 não. acredito, não. Não, não acredito mesmo. Não, isso aí o diabo está colocando isso na minha cabeça. Olha, você pediu o Espírito Santo para te revelar, agora você está dizendo que foi o diabo que está te dizendo. Cuidado. Cuidado. coração do homem a terra é terra que só Deus anda, ninguém mais anda. É enganoso. Há pessoas que têm tanta inveja de você, tanta inveja de você que elas lançam feitiçarias inconscientes em você. Sabia disso? É. As pessoas têm tanta inveja de você, que elas enviam feitiçaria sobre você, desejos inconscientes sobre a tua vida. Tem inveja do teu casamento, tem inveja do seu marido, tem inveja da sua esposa, tem inveja dos seus filhos, tem inveja da sua casa, dos seus carros, da sua casa de praia, tem inveja do seu salário, do seu trabalho, tem inveja da maneira como vocês vivem. E vai embora. E vai embora. Perde-se aí o, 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 o... Você tem, ó... Minha irmã, sim, porque a sua irmã não teve um casamento bom, porque a sua irmã, infelizmente, é, não tem uma vida legal, porque a sua irmã financeiramente, o marido dela, não é bom administrador, porque. E vai embora, e vai embora. É a hora que o Espírito Santo vai te dar acesso a algumas informações importantes. E você precisa entender lá no trabalho, aquela colega lá que lancha com você, almoça com você, toma café com você, tá junto de você, é sua colega de trabalho, poxa, tá sempre junto, a gente tá sempre... Mas tá, ela tá invejando a sua vida, tá invejando a sua alegria, a sua felicidade com seus pais, ela sabe que você é cristão, é cristã. Só que aquilo, a gente quando não é um cristão, sabe, meio barro, meio tijolo, não existe. Você é crente, você é evangélico, mas não é cristão. Sabe quando você fala de Jesus quando lhe convém? Você chega aquele dia, olha, ontem o culto na minha igreja foi tão bom, eu amo a minha igreja, a minha igreja do é ambiente. Aí eu, eu chego pesada, saio de lá leve, sabe, fulana, poxa, é muito bom, a minha igreja é muito legal. Aí você, depois dessa meia hora que você fez o, a propaganda, né? É, igreja Batista, não vou falar na minha igreja, não, porque não quero. Ah, igreja pentecostal, Jesus salva, é a tua igreja. Igreja Pentecostal, Jesus salva, venha, é repara o nosso culto. Aí você fez a sua propaganda. Ok. Daqui a, daqui a meia hora, a colega do, da Baia do lado, baixinho, põe lá no microfone, no, no fonezinho do, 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 do laptop lá, um Fábio Júnior. Tem gente que gosta ainda do Fábio Júnior, né? Coloca lá um, uma musiquinha do Gustavo Lima. Um sertanojo. E o que acontece com você? Esperança desce e vai cantando. Não madrugada. Aí ah, eu amo essa música do Fábio Júnior, né? cada hum. vez a irmã manja. Hum. A irmã vai na vibe do do Juninho. O Juninho tá com 80 anos, tá casando pela nonagésima vez. Presta atenção. Você tem elo psíquico com a sua amiga, você tem elo de amizade, mas você tem brechas na sua alma, você tem brechas na sua proteção, você tem brechas... Ah, então tem que ser aquele crente radical. Quando ela botar o Fábio Júnior, eu vou cantar Eu quero estar com Cristo quando a luta... Não, não é isso, é claro. Você não vai criar um, né, um embate dentro do trabalho, até porque é ambiente de trabalho tem que ser um ambiente legal, gostoso. Mas... Mas eu quero que você entenda. Você tem que blindar somente para isso. E a pessoa tem que te ver como um cristão, verdadeiramente cristão. Você tem que estar ali, Jesus. Pega o fonezinho de ouvido, ó. Pega teu celular. Uh! Ou, pô, fulano, abaixa um pouquinho, porque eu estou atrapalhando um pouquinho aqui. Eu não estou conseguindo me concentrar com a música. Põe fone de ouvido aí. Acabou. Vocês estão entendendo? Funciona assim, meu querido. Você tem que ter a revelação espiritual Santo para te mostrar quem está fazendo essa feitiçaria. Vizinho, vizinha, não sei, não sei, cada um tem um caso, eu não sei qual a sua relação com algumas pessoas. Agora, toda feitiçaria, via de regra, em primeira instância, vem de pessoas próximas. Ninguém que não te conhece não tem inveja de você. É complicado você achar que alguém que está lá no Roraima, tem alguém de Roraima aí, graças a Paz, Roraima. Alguém que está aqui no Rio, você está em Macapá. Alguém que está em Curitiba e você está no Ceará e dizer que a pessoa tem tá em ela nem sabe da sua existência. Geralmente, as feitiçarias, as invejas, olho grande e tudo mais, as maledicências vêm de pessoas próximas a você. Gente, preste atenção. Todo mundo fala mal de você. Que isso, pastor? Todo mundo. <laughs> gente, eu perco a conta de gente que fala mal de mim. E a gente tem que vigiar para não falar mal dos outros. Presta atenção. A gente só tem que vigiar para nós não falarmos mal dos outros, mas os outros falam mal de você. É o um mundo, gente. Que mundo você vive? Você fala um pastor, pastor é prato cheio para os outros falar mal. Quer, quer um camarada dentro da igreja que os outros falam mal é pastor. Vai falar para mim, né? Meu pai, você é uma bênção. Até que ele diga não para você. Até que ele diga que não vai querer que você faça o evangelismo. Até que ele diga que ele não quer que você faça a reunião de mulheres. Até que ele dá um não na tua cara e diz que não vai fazer. Meu pastor está pensando o quê? A igreja de Jesus. Ele acha que ele é o dono da igreja. Ele é o pastor da igreja. não é o dono. As pessoas têm que entender que não é só ele que tem um sal. O pastor. Hum? Hum? Irmão, a gente tá blindado. Isso aqui tem, ó. Capacete aqui não é né, de aço e fibra, não, irmão. Capacete aqui é, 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 sabe, do céu. Espada de diamante. Que não adianta, filho, vai falar mal, sempre vão falar mal. Sempre vão falar mal. E o pior é que você sabe quem fala mal de você. Só que a diferença é que você tá com a armadura de Deus. né? Arma contra você forjada não vai penetrar E a gente, é claro, com todo carinho e amor, nem hora. Se eu orar, cuidado, hein, velho. Ore para que Jesus mantenha o meu humor sempre em alta. Que é a hora que eu interceder por você, querido. Oh, oh, oh. Cuidado com esses irmãos que dizem que vai botar você no joelho. Vou botar no joelho, feitiçaria. Não é assim que funciona. A justiça é do Senhor. Nunca a sua. Cuidado para você não incutir em feitiçaria nesses embates. Tá? Eu vou orar por você e quando eu orar... Hum, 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 hum. que quando orar vai fazer o quê, irmão? que é isso, irmã? queima Vai se converter, velho. Por fim, como eu quebro esses laços feitiçaria? Autoridade. Você consolidou a sua autoridade? Vamos lá, agora... Não tem pulo do gato, não, que aqui não existe pulo do gato, não. Aqui agora é o, é o, é o fechamento do entendimento. Você está vendo que tem vultos na sua casa, tá quebrando geladeira, está queimando geladeira, quebrando quadro elétrico, queimando o quadro elétrico, quebrando. Então você pode estar tá sendo alvo de inveja, de ciúme, de feitiçaria. Você pode estar tá sendo alvo de muitas coisas. Então o que você vai fazer? Começar a entrar em estágio de oração e de guerra, se preparar para a guerra. Começar. Eu, eu É uma orientação, isso não é doutrina. Três vezes ao dia, manhã, tarde e noite, como se fosse um remédio. Você vai entrar em estágio modo guerra. Modo guerra, sabe? O homem de ferro. Meu irmão, e começar em nome de Jesus. Eu repreendo agora todo tipo de maledicência, toda fofoca, toda intriga, toda inveja, todo olho grande, eu repreendo agora em nome de Jesus, Pai, todo tipo de, de palavra contra mim, contra minha família, eu agora não aceito, eu quebro agora na autoridade no nome de Jesus, toda feitiçaria armada da alma, toda feitiçaria feita por bruxa, todo feitiçaria... É claro que se você teve a revelação do Espírito Santo, você já sabe onde você vai orar. Você não vai orar de forma genérica, você vai orar de uma forma específica. Você já sabe com quem, para o que, como, quando e onde orar. Eu, quando peço a Deus, Senhor, quando alguma coisa acontece comigo, Senhor, quem foi, o que foi, onde foi. Eu espero, Deus, quando Deus me revela, eu começo a orar naquele sentido, com aquela situação, não contra aquela pessoa, mas por aquela pessoa, para que as coisas que Deus me colocou ao par, eu possa dar prosseguimento e quebrar isso porque é um incômodo na nossa vida ok? Que você precisa disso sim você precisa repreender isso porque isso é um incômodo na sua vida acaba pegando no seu filho, na sua filha acaba oh, é te dando prejuízos não só emocionais, mas financeiros e você precisa, no nome de Jesus, quebrar isso então essa é a hora de você, depois de você entender o que é o nome de Jesus fazer uma alta análise. por que isso aconteceu comigo por que, que isso está acontecendo comigo você pedir ao Espírito Santo que te dê revelação, que te mostre o que está acontecendo, por onde aconteceu isso, por causa de quem na sua casa, e você começa a compreender. Agora você vai usar a autoridade do nome de Jesus, sim. Você começar a pedir para ser revestido. E para que todo espírito maligno no contrário, energia humana, psíquica, setas da alma, setas do inimigo, saiam da sua casa em nome de Jesus. E manter e fazer com que as pessoas na sua casa entendam o que está acontecendo. Para que você não limpe, alguém sujo. Limpou sujou. Não, não, não. Limpou, todo mundo tem que limpar. E avisar. Amém? Que Deus possa abençoar vocês. Que vocês tenham entendimento disso. Gente, você quer mais? Faça nossos cursos, 9910 1828 escola de guerra, escola de propósito. Hoje tem a escola de propósito. Com certeza vai abençoar muito a sua vida. Amém? Vamos orar? Eu quero orar em particular, gente. Peço o clamor de vocês. Aqui, ó, pela Hannah, a pequena Rana que está com Covid. E nós precisamos que Deus faça a obra na vida dessa bebê, tá? Família toda. Pai, muito obrigado pelo dia de hoje. Obrigado, Senhor, pelas informações. Obrigado pela Tua palavra. Obrigado por este. Este canal, este caminho, para essa, essa ferramenta. Te louvamos, te adoramos por tudo que o Senhor tem nos proporcionado. Nos ajude, pai, a crescer na graça, no conhecimento, no poder, na unção, pai, e na autoridade do nome de Jesus. Nessa hora oramos pela pequena Rana. Pai, nós quebramos agora toda a enfermidade na vida dessa bebê. Em nome de Jesus, agora, pai. Coloca tua mão, pai. Tua mão poderosa nesse bebê agora. Cura a família. Como um todo, repreendemos todo espírito de morte, todo espírito maligno, repreendemos toda a atmosfera de doença. Trabalha também, Pai, não só no, no corpo, mas também na autoestima. Trabalha também, ó Deus, na restauração dos sentimentos. Tira todo medo do Pai e da Mãe agora. Em nome de Jesus, dá descanso à sua mãe. Em nome do Senhor Jesus, nós declaramos cura sobre a vida da Hannah, do Pai e da Mãe. Declaramos, a Deus, cura sobre essa casa, na autoridade do nome de Jesus, que haja vida sobre eles, Pai, nós pedimos isso agradecidos a Deus por tudo que o senhor tem feito pelos aniversariantes, por esse dia. Em nome de Jesus. Amém. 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 Deus abençoe vocês queridos. Obrigado pelo carinho. Obrigado por vocês estarem aqui conosco. Obrigado por vocês nos abençoarem pelas ofertas. E lembrando, a nossas nossos cortes de resenha assim, lá no José Maurício a partir das 20 horas, tá bom? Deus abençoe a todos. Fiquem na graça, na paz do Senhor Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Bom almoço, bom descanso.